Olá pessoal, muito boa noite a todos. Sejam bem-vindos mais uma vez ao canal do professor Igor Maquieira, Meio Ambiente e Clima. Você que está chegando agora, não é inscrito no canal, mas gosta da verdadeira ciência, principalmente essa que é ligada às mudanças climáticas, não essa, né? Igual que eu vou divulgar nesse vídeo, de onde um falsificador de dados, o senhor Michael Mann, que eu até citei. Eu citei esse caso na minha monografia, isso já faz um tempo, na pós-graduação. Essa ciência não. E sim, a verdadeira ciência, a que segue a metodologia científica séria. Se você gosta, então aqui é o seu lugar. Inscreva-se no canal, ative as notificações, deixe o seu like, compartilhe bastante esse vídeo. Quem puder, faça sua colaboração, o link está na descrição. Bom, e por que eu falei tudo isso? Por causa disso aqui. Tribunal do Canadá condena falsificador do aquecimento global, ou como meu amigo fala, aquecimento bobonal, ou aquecimento bobal. Ora, vocês já devem estar vendo aí. Aqui está a versão do senhor Michael Mann e aqui a versão do senhor Timothy Ball. Há um tempo atrás eu também publiquei, né, neste canal a respeito dos processos e da perseguição que o senhor Tim Ball estava sofrendo. O senhor Michael Mann, né, lembra o escândalo do Climate Gate, junto com o senhor Phil Jones e Companhia Limitada. Foi quando hackearam, se lembra? Uma série de e-mails da Universidade de East Anglia, né? Um dos braços direitos do IPCC. E eles negaram até o fim. Não, não sei o quê, tá tudo certo. E divulgaram o gráfico em formato de taco de hóquei, uma velocidade estrondosa, mais rápido do que o estalar de dedos lá do Thanos dos Vingadores. Porém, é aquele ditado, a verdade sempre aparece. E apareceu. Com a colaboração, ou melhor dizendo, com a devida colaboração do meu amigo, escritor, jornalista, autor de dois livros. Eu tenho a primeira edição aqui, CO2, Aquecimento e Mudanças Climáticas Estão Nos Enganando, tá certo? E já está na segunda edição. Depois eu vou colocar todos os links na descrição para você que quer adquirir esse livro, que é extremamente didático e tem também Luiz Carlos Baldissero Mollion como o autor, né? Então tem o Richard Jacobasco, tem o Luiz Carlos Baldissero Mollion e o José Carlos Parente de Oliveira, DBO Editores Associados, tá certo? Bom, então sem mais rodeios, o que que aconteceu? O que aconteceu foi o seguinte, deixa eu colocar aqui. O que aconteceu é que o Tribunal do Canadá condenou o falsificador do aquecimento global. Então, essa grande mentira do século XXI começa a ser desmontada e desmistificada. O senhor Michael Mann, aliás, foi preciso até na época o McTeary e McTighe, duas pessoas que trabalhavam com estatística, para vocês entenderem, eles tiveram que entrar com pedidos para ter acesso
aos dados e desmentiram isso daí tudo, comprovando que o século XV foi mais quente do que agora. Mas enfim, o Michael Mann é um climatologista, um geofísico americano, atualmente diretor do Earth System Science Center da Pennsylvania State University e autor do famoso taco de Oak, gráfico que, entre aspas, provava com dados estatísticos que o planeta estava se aquecendo e que a emissão de gases do efeito estufa, chamado GEE, iriam provocar uma ruptura no clima a qualquer momento em um futuro breve, provocando um aquecimento ainda maior. É justamente esse gráfico que está aqui, né? Esse primeiro aqui. Bom, no entanto, como foi comprovado pelo escândalo ClimateGate da Universidade East Anglia, na Inglaterra, os dados foram claramente manipulados para que se registrasse uma curvatura de aquecimento abrupta que, em verdade, nunca ocorreu. Contestado por dezenas de cientistas, ou melhor dizendo, por dezenas de cientistas sérios, que seguem ainda uma metodologia científica séria, que seguem ainda o princípio da similaridade na climatologia, isso no mundo inteiro, Michael Mann tinha o apoio político do IPCC, ou IPCC da ONU, e financeiro também, de figuras do ambientalismo internacional, como Phil Jones e ainda o magnata canadense Maurice Strong, falecido mais ou menos uns 3 anos atrás. Além de David Suzuki Foundation. Contestado também por um dos cientistas americanos mais respeitados, o Dr. Tim Tebow, um prestigiado professor de climatologia, muito temido pelos protagonistas desta fraude, pelos ativistas também, ele é muito temido, foi o primeiro alvo a se pretender abater, como se viu pelas ações judiciais que Michael Mann e outros interpuseram sobre a rúbrica de injúria e difamação. Considerado um corajoso defensor da ciência honesta, o Dr. Timothy Ball, já octogenário, sacrificou 8 dos seus últimos anos de aposentadoria para acusar o IPCC e seus principais atores da maior fraude científica de todos os tempos. E venceu. O Superior Tribunal de Justiça do Canadá, em agosto de 2019, sentenciou Michael Mann como criador e produtor de dados científicos falsos e foi condenado por má-fé e ao pagamento das custas judiciais no valor de 700 mil dólares. Michael Mann, apesar de descoberto e condenado na sua face, nunca admitiu a fraude, mas terá ainda outras punições. Desde o final de 2019, novas imposições aguardam Michael Mann, pois a respeitada cientista do clima americana, a doutora Judith Curry, submeteu ao Tribunal de Colômbia um recurso que expõe a conduta suspeita de Mann, pedindo para que ele volte a ser ouvido em tribunal e admita a fraude que praticou, pois até hoje ele não apresentou os dados primários que originaram o famoso taco de Oak. Este, simbolicamente, foi a maior prova científica apresentada pelos membros do IPCC para embasar as afirmações de que os GEE, os gases de efeito estufa, seriam os causadores do aquecimento das mudanças climáticas. O gráfico foi usado por Al Gore no espalhafatoso documentário Uma Verdade Inconveniente, que ganhou até o Oscar, mesmo sendo uma mentira científica, e ainda ajudou Al Gore a receber o Prêmio Nobel da Paz só porque defendia o meio ambiente. Sei. Conforme demonstrado também no livro CO2, Aquecimento e Mudanças Climáticas Estão Nos Enganando, onde o Richard Jacobasco tem a companhia de diversos cientistas brasileiros e internacionais que contestam o mentiroso, né? Mas assim mesmo, famoso gráfico e
profetizamos que começa a chegar o dia em que essa fraude, perdão, inicia sua derrocada. Pois já fazem mais de 30 anos que a mídia divulga as mentiras criadas pelos membros do IPCC, inclusive a de Michael Mann, lá na década de 90. A malandragem da estratégia do advogado de Mann estava planejada desde o início. Nunca revelaram a base de dados, nem os cálculos estatísticos que sustentam a teoria, entre aspas. Ou melhor, a hipótese. Escondendo-se no direito de propriedade intelectual e assim adiando sistematicamente o processo até o seu fim. Por não cumprimento de prazos para responder às alegações do réu Timbal. Assim, em vez de cadeia na certeza, e de também provocar um descrédito na comunidade científica, Mann apenas poderia ser condenado por má-fé, conforme previram. O tribunal, depois de 10 anos, decidiu que Michael Mann perdia a ação movida contra Ball por atrasos injustificáveis no processo. O que é importante nisso tudo é que Michael Mann e os seus parceiros do IPCC tiveram inúmeras oportunidades de apresentar os dados primários e não fizeram nada, apenas protelaram. A mídia vai parar de repetir as mentiras criadas por Michael Mann e outros membros do IPCC? A conferir, porém, uma coisa me parece um pouco certa. A mídia vai dar um tempo, entre aspas, porque a condenação de Michael Mann não foi divulgada da forma que deveria ser, ganhou apenas tímidas notas de rodapé de páginas em raros jornais dos Estados Unidos e na Europa. Sinceramente, não só o Richard, como grande parte da equipe Fake Climate, desconhece aqui no Brasil qualquer nota publicada, apenas alguns blogs dos chamados negadores do clima, deram a notícia. A briga continua, mas agora começa a ficar mais fácil argumentar contra os desesperados ambientalistas. O juiz termina as suas conclusões ao dar ganho de causa ao réu, Timbal, e escreve assim, abre aspas, conclusão. A ação do professor Mann contra os réus da CEI tem como premissa um mal entendido da natureza do progresso científico e uma aplicação incorreta de décadas de direito constitucional e comum. Ele argumenta que, porque sua pesquisa foi supostamente exonerada, entre aspas, qualquer desafio vigoroso a ela é falso e difamatório. Mas não é assim que a ciência, a primeira emenda, funciona. O senhor Karl Popper argumentou que a essência do progresso científico é a falsificabilidade, a tentativa repetida de refutar as teorias para que aquelas que ficam aquém possam ser substituídas por aquelas que melhor explicam os fenômenos naturais. O senhor Karl Popper, tomando uma visão diferente, Thomas Kahn observou que, em geral, a ciência progride através de refinamento gradual, evitando o escrutínio crítico de seus paradigmas fundamentais, até que, de uma só vez, esses paradigmas estão perturbados em uma revolução científica, como a mudança da astronomia de Ptolomeu para os métodos de Copérnico ou do resfriamento global para o efeito estufa e o aquecimento global. De qualquer maneira, o progresso científico depende do ceticismo, da vontade de desafiar a sabedoria recebida em busca de verdades superiores. Assim, o progresso depende da livre troca de ideias, especialmente aquelas que podem ser impopulares ou reverter a visão de consenso, entre aspas. A crença de Mann de que, uma vez alcançado um consenso, qualquer desacordo com ele é um ataque ilegítimo, indigno da proteção da primeira emenda, contradiz a história do progresso científico dos gregos até o presente,
e o desenvolvimento de um sistema jurídico americano único e valorizado que apoia expressão. O professor Mann é, sem dúvida, sincero em seus apelos por ações políticas urgentes para limitar as emissões de gases de efeito estufa e em seus avisos de que a falta de ação pode significar catástrofe. Mas, abre aspas, os ferimentos graves não podem, por si só, justificar a supressão da liberdade de expressão e montagem. Os homens temiam bruxas e mulheres queimadas. É a função da fala para libertar os homens da escravidão dos medos irracionais. Aí eles colocam a citação ali de Brandeis J. Concordando, de 1927. Ou onde esses medos são racionais para confirmá-los. No sistema americano, fala é como distinguimos entre os dois. Pelas razões acima expostas, Mann é incapaz de carregar seu fardo de mostrar que é provável, abre aspas, que é provável que tenha sucesso com o mérito, fecha aspas, de suas reivindicações contra o Instituto de Empresas Competitivas dos Réus e Randy Simberg. A lei anti-SLAPP, portanto, exige que essas reivindicações sejam julgadas prontamente e com prejuízo. Se Mann deseja, entre aspas, revidar contra os comentários dos réus da CEI, sobre o aquecimento global de suas pesquisas, ele deve fazê-lo com palavras, não com assédio legal. Então, eu vou colocar o link para vocês, tem mais informações do processo. Também tem algumas informações no site de Portugal. Então, gente, praticamente esse foi um boletim do clima, né? Que até eu já divulguei há um tempo atrás. Não deixa de ser um boletim do clima, porque é uma coisa extremamente jornalística, né? Dou os parabéns pela divulgação no blog do Richard Jakubowski, dou os parabéns também por ele ter colocado essa matéria traduzida ali. Mas é isso, eu fiz a reprodução justamente com a função de informar todos vocês do que está acontecendo, né? Porque esse senhor aí, basicamente tudo começa com ele, né? A grande força foi a divulgação desse gráfico, que eu abordo isso na minha monografia, porque eles justamente apagaram o período quente medieval, enfim, com interesses que todos vocês conhecem, né? Todos vocês conhecem, e também depois com a parceria, vamos dizer assim, né? Vulgarmente falando, Phil Jones, Michael Mann e toda a trupe ali, com aquela troca de e-mails, foram vários Climate Gates, foram vários, não foi um só, mas esse foi muito importante, porque justamente na época era até o Rajendra Pachauri, aquele indiano, que era o presidente do IPCC, da ONU, e ele, na maior cara de pau, ele chegou e falou que não queria varrer nada para debaixo do tapete, né, fingindo que não tinha conhecimento, né. Numa dessas trocas de e-mail, só para vocês terem a noção, o Phil Jones fala assim: ah, apliquei um truque. Aí ele falou depois, numa entrevista, que a palavra truque se referia a uma ideia inteligente e não a uma farsa, né? Então os dois podem dar as mãos e sair andando aí pela estradazinha do aquecimento global antropogênico, tanto o Michael Mann como o senhor Phil Jones, lá dos escândalos do Climate Gate, tá certo? Quem tem dúvidas para saber o que foi o Climate Gate, basta dar um Google, que lá está bem explicado o que foi. Mas eu também, eu acho que eu tenho algum material aqui nos mais de 200, 300 vídeos que deve ter aqui no canal. Eu já falei a respeito também do Climate Gate, tá certo? Bom, mas é isso, eu fico por aqui. Um forte abraço a todos, não deixe de conferir os outros vídeos
se inscrever no canal, ativar as notificações e compartilhar bastante, tá certo? Fique na paz, mais uma vez, muito obrigado ao Richard Jacobasco por ter autorizado a divulgar esses dados aí. Forte abraço, fui!